Olá pessoal, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Venho mostrar mais uma linda chácara para você aqui no interior de São Paulo. Aqui você tem a rodovia, naquelas árvores ali, logo uns 600 metros, então bem pouco estrada de terra. Essa chácara tem um terreno de 2.500 metros quadrados, pessoal. O valor dela, R$ 550 mil. Vamos lá conhecer? Uma chácara muito bem cuidada, muito bonita. Foi recém-reformada algumas coisas, parte de pintura, parte de piscina. Aqui a gente tem um campo de futebol, né? Fizeram um pomar, então você tem muitas árvores frutíferas. Vamos acompanhar com detalhes essa propriedade. Muito bonita, pessoal. Vale a pena estar conferindo. Você que tem, que é aqui de Tatuí e tem um imóvel que seja um pouquinho mais abaixo, até uns 350 mil reais, a gente estuda a permuta, né? A gente estuda a base de troca. Como eu disse, muitas árvores frutíferas, muito bem cuidado. E olha só essa parte. Vamos começar pela melhor parte, né? Vamos começar aqui pela área gourmet, nossa área de lazer. Foi recém-reformada essa piscina, uma piscina muito grande. Olha só que maravilha. Ali você tem uma ilha, sua casa, e aqui nosso salão de festas. É aqui onde você vai aproveitar com a sua família, com os amigos. Olha só que incrível. Opa, quase caí ali. Hoje está um dia muito bonito. Você passando seus dias aqui, sua tarde, no final de semana, ou morando, viu pessoal? Aqui não é muito longe da cidade, dá uns 10, 15 minutos, 10 minutinhos da cidade aqui, olha só. Para dormir, com a porteira fechada, então todos esses móveis que estão aqui vão ficar. E aqui você tem uma área de lazer completinha, olha só que maravilha. Você tem à sua direita um parquinho, né? Um parquinho para criançada aproveitar. Um lugar completo aí para a família toda tá aproveitando. Então, pessoal, venham, entre em contato com a gente. Você que gostou do imóvel, olha só que linda essa propriedade. Então, é pegar e morar, pessoal. Não tem muito o que se fazer nela. Inclusive, olha, eu vim de bici para vocês verem como a estrada também não é tão ruim assim, né? Que a gente tem nossa casa. Do lado de fora temos um quarto, né? Sendo uma suíte aqui, pessoal. Vamos lá, vamos dar essa primeiro. Ali a gente tem uma... Ou dá para fazer outro quarto, o pessoal usa como lavanderia também. Pessoal, fez uma adaptação de um quarto aqui. Vamos para a nossa cozinha. Aqui nossa sala, muito espaçosa, muito grande cômodo, tá? Então foi muito bem aproveitado todo esse espaço aqui. Mais um quarto aqui no final. Inclusive com ar-condicionado, quarto bem aconchegante, bem espaçoso. Aqui nosso banheiro social. Uma casa bem generosa, uma casa bem grande, viu? Aqui ao lado a gente tem mais um quarto, mais dois quartos, na verdade, né, pessoal?
tudo imóvel, entre em contato com a gente, agende sua visita. Esse imóvel aqui, pessoalmente, ele é ainda mais incrível, mais bonito. Então vale a pena você estar vindo conferir essa incrível propriedade aqui na cidade de Tatuí, interior de São Paulo. Vamos lá para os fundos, né? Como eu disse, muito bem cuidado, né? Bem pintada, né? Recém reformada, então é para você pegar e já morar nesse imóvel. Olha quantos, tem muitos pássaros ali, aqui tem árvores frutíferas, caixa da água ali, você também tem seu poço. Uma propriedade bem generosa, com muita área verde, com muito mato. É você que gosta de conviver em meio à natureza, então esse é o imóvel que você procura, tá? Olha só que incrível. Então, pessoal, gostou? Deixa seu joinha, tá? Aproveite aí mais vídeos que a gente tem para estar assistindo. De repente a gente tem uma opção que se encaixe melhor para você. Temos outros imóveis também que não foram publicados. Então fale com a gente, fale o que você busca. A gente passa as opções que nós temos. Olha só. E também, pessoal, se inscreve no nosso canal. Dá um joinha se gostou desse vídeo, né? Ajuda bastante nós. E aproveitando assim, você vai ficar por dentro de mais imóveis, mais propriedades que a gente vai publicando aqui durante a nossa semana. Então, olha só. Um forte abraço, pessoal. Espero que tenham gostado. Se ficar alguma dúvida, vou deixar a descrição do imóvel aqui. E também vou deixar o nosso contato.